Hoje eu vou fazer uma cutilagem com esmaltação para vocês. Esse pé já foi preparado. E agora a gente vai começar fazendo a cutícula, tá? Empurrando. Como já faz um tempinho que tá com o amolecedor, eu já vou empurrar de todos os dedos, tá? Ó, venho retirando o excesso, tá vendo? E começo com a retirada da cutícula. Ó, venho por dentro. Desse outro lado, começo a retirar por fora primeiro, ó. Depois eu venho retirando por dentro, tá vendo? Que essa cutícula mais juntinha. Vou empurrando, ó, pra cima. Com a pontinha do alicate. Puxo aqui. Finalizei o dedão. Vou me descer os próximos dedos. Limpar e fazer a cutilagem.
Ó, ponta. Quando a gente corta a unha, na maioria das vezes fica esse excesso, tá? Que é um excesso de pele. Então eu gosto de retirar. Próximo dedo. Tira o excesso, ó, na parte de dentro aqui, na voltinha. Vindo aqui com a pontinha. E por último, o dedinho. Vou retirar a oleosidade. E passar a base. Bom, agora a gente vai fazer a esmaltação. Vou utilizar o nude da Estúdio 35, nude tentador. Passo a primeira camada. Não precisa fazer a palitação, porque na segunda camada a gente já faz, tá? Deixo secar um pouquinho e venho para a segunda camada. Camada bem generosa. Para não ficar falhas. E agora eu venho palitando.
Enquanto tá escorrendo, tô passando palito, tá? Venho pro próximo dedo. Vou pincelar em todos, ó. E retiro os borrões. Se fez a palitação certinha, é bem fácil. É uma cor bem bonita. Ó, venho girando o palito. Não preciso ficar trocando algodão toda hora. E finalizamos. Então, meninas, gostaram do nosso vídeo? Se você gostou, dá um like, deixe suas dúvidas e sugestões nos comentários, se inscreva no nosso canal e ative o sininho da notificação, porque daí você vai ser notificado a cada vídeo novo que aparecer. E outra, a gente tem vários cursos de aperfeiçoamento e cursos de iniciantes também. Você que já está na área de manicure e quer se aperfeiçoar ou quer tentar uma outra área, como cabeleireira, por exemplo, temos cursos também, cursos online, onde você aprende todo o passo a passo. Tudo que você precisa saber está dentro do conteúdo do curso. Os nossos cursos também têm certificado válido em território nacional, tá? E não é só cabeleireiro, não. É manicure, pedicure, espaço dos pés, alongamento de fibra, que sou eu que ministro. Então, ficou interessada? Chama no zap abaixo ou entra no link do nosso site. Um beijo e até a próxima!